de treino hoje é fotógrafo profissional, mano. Como é que tá? Gênesis é uma loja especializada em serviço de visita técnica para empresas e também para o seu lar, oferecendo soluções rápidas e eficientes para reparos de computadores e notebooks, como diagnósticos de defeitos, trocas de teclado, trocas de tela, upgrade de memória RAM, instalações de SSD e formatações. Além disso, a Gênesis fornece serviços de instalações de câmeras de segurança para empresas e residências, que buscam maior segurança. E não é só isso, a Gênesis também oferece serviço de montagem de PCs gamer sob medida, proporcionando a melhor experiência de jogo possível. Com a Gênesis, você tem a garantia de que seus equipamentos serão cuidadosamente reparados e mantidos por técnicos altamente qualificados. Visite a nossa loja, Rua 15 de Novembro, 239, 3 Rios. Ou entre em contato pelo nosso WhatsApp, 024 2030 9957.